Take them down. We've taken the lead. Recarregando. Apareceu de repente. Tirando uma granada de mão. Tocando de arma. Atirando uma granada de mão. Granada. Alvo neutralizado. Tirando uma granada de luz. Alvo neutralizado. Friendly Harriers inbound. Friendly Predator missile incoming. Recarregando! Me dê cobertura, estou recarregando! Alvo neutralizado! Me dê cobertura, estou recarregando. UAV online. Oh.
Enemy care package incoming. The enemy is jamming our radar. UAV online. Tirando uma granada de luz. Alvo neutralizado. Me dê cobertura, estou recarregado. Atirando uma granada de mal. Tango atingido. Alvo neutralizado. Estou recarregando. Tango atingido. A friendly predator missile incoming. Your work is appreciated. Well done.